Olá, o meu nome é Eduardo Alves e hoje vou apresentar-lhe o Peugeot 2008, o SUV da nova geração que promete um futuro excitante. Com uma silhueta robusta e fluida, o Peugeot 2008 invoca uma atração instantânea graças às linhas equilibradas e proporções típicas de um SUV. As linhas esguias, flancos e esculpidos conferem um caráter audaz e incisivo. A sua dianteira expressiva, a assinatura luminosa de 3 garras LED, jantes em liga leve 18, capô horizontal e o tejadilho Black Diamond reforçam o seu espírito desportivo. Para uma maior expressão do seu estilo exterior, este SUV inspirador está disponível em cores impactantes e distintas como o vermelho elixir, o azul vertigo e o laranja fusion. O Peugeot 2008 prima pelo conforto absoluto. No seu habitáculo, os passageiros podem desfrutar dos bancos envolventes que podem ser equipados com sistema de aquecimento, função de massagens e regulação elétrica. Uma habitabilidade otimizada na parte traseira, sem esquecer os numerosos espaços de arrumação e bagageira acessível e de ampla abertura com um impressionante volume de 434 litros. Uma qualidade do isolamento acústico de segmento superior e de uma qualidade de som incomparável graças ao sistema exclusivo Hi-Fi Premium Focal. Materiais que primam pela sua nobreza e uma elegância como alcântara e o couro Celier. Para uma experiência amplificada, o Peugeot 2008 apresenta o posto de condução Peugeot iCockpit 3D, dotado de uma ergonomia intuitiva, volante compacto, ecrã touchscreen de 10 polegadas HD, com comandos vocais e painel digital configurável 3D. Uma verdadeira inovação que otimiza significativamente todos os aspectos da condução. Para tornar as suas viagens mais confortáveis e seguras, o Peugeot 2008 está equipado com tecnologias de última geração ao melhor nível do savoir-faire da marca, entre as quais se destacam o Drive Assist Plus, que inicia a via da condução semi-autónoma e que combina ajuda à manutenção ativa da posição dentro da faixa de rodagem e regulador de velocidade adaptativo com função Stop e Go. O Park Assist, que gera automaticamente a direção para entrar e sair de um lugar de estacionamento, e o Advanced Grip Control, que permite adaptar as capacidades de aderência do veículo às condições meteorológicas e da estrada. Para garantir que está sempre conectado com o mundo através do seu smartphone, o Peugeot 2008 apresenta o sistema Mirror Screen, que inclui os protocolos de conectividade MirrorLink, Apple CarPlay e Android Auto. Desenvolvido com base na nova e eficiente plataforma modular de última geração CMP, o Peugeot 2008 é um veículo multi-energias que oferece a liberdade de escolher o tipo de motorização que melhor se adequa às suas necessidades, gasolina, diesel ou 100% elétrico. Nesta versão térmica pode optar por motorizações diesel, Blue HDI ou gasolina PureTech, de excelente performance e eficiência, todas equipadas com start and stop e filtro de partículas que podem ser associadas à caixa automática de 8 velocidades de última geração. O Peugeot 2008 é um SUV inspirador que apela ao verdadeiro prazer de condução e liberdade de escolha. Está convidado a conhecê-lo e a experimentá-lo no seu concessionário Peugeot Filinto Mota em Braga. Marque já o seu test drive ou peça uma proposta em filintomota.pt.